gente segue para falar novamente com a Elisângela Moura, que vai trazer para a gente aqui uma informação importante. Mossoró aderiu aí um novo programa que interessa muito ao homem do campo, né, Elisângela? O programa tem a ver aí com a regularização fundiária, titulação de terra, tem muito assentamento, muita gente aqui na zona rural que ainda não tem o documento oficial do seu pedacinho de chão, né? Não tem a segurança jurídica aí desse local que mora. As coisas devem melhorar agora, né, Elisângela? Seja bem-vinda de volta. É verdade, sim, Juliana. Uma notícia muito boa. A gente sabe que Mossoró tem mais de 130 comunidades rurais, quase 50 são projetos de assentamento e 34 destes projetos de assentamento aqui da cidade, porque Mossoró é o maior município com projetos, né, de assentamento com área rural aqui do estado do Rio Grande do Norte. Então, foi firmado esse convênio, né, essa parceria do Titula Brasil no RN, ou seja, entre o INCRA e a prefeitura aqui da cidade de Mossoró, para que essas pessoas possam, sim, de fato, com maior rapidez, ter o seu título de terra, a sua posse da terra. E quem fala para a gente sobre esse assunto é o secretário de Agricultura aqui da cidade de Mossoró, o Faviano Moreira. Bom, o Titula Brasil, né, a partir dessa assinatura, nossa equipe da prefeitura vai receber um treinamento dos técnicos do INCRA e, a partir de então, a equipe da Agricultura de Mossoró, ela vai a campo fazer o levantamento técnico, levantamento de documentos para dar agilidade nos processos de titulação dos assentados. Então, com os documentos todos levantados, com todos feitos as condições, enviamos um documento para o INCRA e daí o INCRA faz os encaminhamentos para Brasília para que os assentados tenham direito ao título de terra. Nós somos o maior município, né, em relação à parte de zona rural. E aí vamos dar uma condição de mais de 40 localidades, mais de 40 assentamentos. Do INCRA são 34, mas aí vai ter a oportunidade de 34 locais terem essa possibilidade de dizer: essa terra é minha, o título é meu. Sem o convênio, a equipe do INCRA teria que se deslocar de Natal para a zona rural de Mossoró para fazer todo esse procedimento. Com o convênio, quem vai fazer todo esse serviço de campo é a própria prefeitura. Então vamos ter condição de ser mais ágeis, vamos ser mais céleres, para que o processo corra com mais rapidez. O sonho de todo agricultor assentado que está lá há 20, 30 anos, você participou, Elisângela, da entrega do cabelo de negro, você viu a emoção dos agricultores, né? E fornece também dignidade, né, para quem está recebendo a terra, porque tanto tempo lutou. Realmente é o sonho de todo agricultor poder ter a posse de sua terra, o seu título, né, o documento ali em mãos, mostrando que ele, de fato, é o dono daquela terra que tanto investiu. Então, muitos deles já há mais de 20, 30 anos aguardando e agora vai ter uma maior celeridade, uma maior rapidez para conseguir o documento, graças aí a essa parceria muito importante para esses agricultores. Juliana.